E nesse vídeo eu vou mostrar aqui para vocês como ter os novos wallpapers, papéis de parede da MIUI 12, que é o novo Android aí que está saindo para os smartphones da Xiaomi no seu smartphone, tá? Em outras marcas, como é possível adaptar para você ter os novos wallpapers animados. É legal porque é um planeta que quando você desbloqueia, ele vai lá para vegetação ou para o gelo, né? Tem alguns que você pode baixar e foi lá no site da XDA que eu consegui achar esses wallpapers, né, os créditos eu vou deixar aqui debaixo e vou deixar um por um e eu vou mostrar como você vai fazer a instalação então aqui no meu smartphone. Como sempre, vou pedir o joinha, você que já gosta aqui dos nossos vídeos, deixa o like rapidinho, já carimba aqui o like aqui embaixo e sem mais enrolações, bora pro vídeo. E aqui então eu fiz um teste no Motorola e também aqui no meu smartphone da Samsung, funcionou perfeitamente. E para você usar então, a primeira coisa é entrar na loja Play Store, né, para você baixar aqui o plano de fundo da Google, que é esse app aqui, e que eu vou deixar o link aqui de baixo para vocês também. Lembrando, se você já tem o plano de fundo, ele recebeu uma atualização que fez com que sumisse esse botão abrir, ele se tornasse mais ou menos aí um app do sistema, eu não entendi muito bem, e para você reverter isso, caso você já esteja com ele instalado, é você desinstalar aqui e depois instalar novamente que vai aparecer o botão abrir e você não atualiza mais. Vai aqui nos três pontinhos e desmarca aqui a caixinha de atualizar e pronto, você vai conseguir abrir esse app que é o plano de fundo, tá? Aí você abre e temos aqui então os planos de fundo interativos. Quando você entrar aqui, você não vai ter os planos de fundo da MIUI, né? Porque você vai precisar instalar o APK para ele aparecer aqui dentro então. Então para você fazer isso, você vai entrar aqui debaixo do vídeo, tá? Você vai escolher o que você quer no final, vou mostrar aqui para vocês. Mas quando você baixar, vai para a pasta de download. Aí então você vai precisar de qualquer gerenciador de arquivos que você tenha aí no seu Android para você fazer a instalação do APK. Então aqui no caso, eu uso esse gerenciador de arquivos aqui, ó, deixa eu achar ele aqui para mostrar para vocês, que é o Solid Explorer. Tá? Caso você não tenha, eu posso deixar o link dele aqui embaixo para vocês e você pode entrar nele. E aqui então você vai entrar aqui nos três pontinhos, entra na pasta de download e quando você baixar vai vir para cá. Eu vou deixar a página oficial do site do XDA e também vou deixar separadamente o APK para vocês baixarem. E aqui tá eles, ó. É só apertar em cima e apertar em instalar, tá? Quando você instalar, aí sim, ó, você conclui, ele vai para o app, né, que a gente tava, que é o plano de fundo. Tá, vou mostrar aqui de novo, ó. É só colocar aqui na gaveta de apps, plano de fundo, ó. Ele vai aparecer, você aperta nele e aqui então você vai lá embaixo em planos de fundo interativos, entrou aqui, você pode escolher então. Eu gosto desse aqui da terra com as flores, a vegetação, né? Esse aqui é o que eu mais gosto. Quando você definir, você coloca tela de início e tela de bloqueio. Pronto, ele vai sair, ó. Deixa eu fechar aqui para mostrar como é que ficou para vocês. Então, ele dá esse zoom bem bacana da terra e a vegetação quando eu puxo aqui para cima e vai para a tela dos apps e tem uma pequena animação aqui na tela. Depois ele para, até porque se ficar animado o tempo todo, vai gastar bastante bateria. Então, diferente dos wallpapers que eu já trouxe, do Pixel também, que eu posso deixar o vídeo aqui para vocês, é a mesma forma com esse app plano de fundos, né? Você consegue ter os wallpapers do Pixel, mas eles são animados o tempo todo e gastam um pouco mais de bateria. Então vai estar aqui debaixo do vídeo, dá uma olhadinha. Se gostou do vídeo, deixa o like, compartilha com seu amigo. Eu acho que não existe jeito mais fácil de ter os wallpapers da MIUI 12, do novo Android aí da Xiaomi. E também vale a sua inscrição
venha se juntar para você receber vídeos legais como esse. É só entrar aqui debaixo, aperta no se inscrever, aperta no sininho e marca todas. E assim, sempre quando eu trazer um vídeo, você vai receber aí na sua inscrição do YouTube. Então é isso, pessoal. Até a próxima e valeu!